Não tinha que ter trazido ele aqui, né? Aqui não é lugar pra ele, meu filho. É incrível como até numa situação como essa, você se preocupa mais com os outros do que com você. Com os outros, Amelinha? Nosso filho. Meu Deus, meu filho, meu filho, meu filho, meu filho. Como é que você tá? Ai, tô preocupado, né? Quero que a Clara me tire logo daqui, ó. Eu não quero que o Felipe fique um minuto sequer com o Leandro. A Clara é muito boa advogada. Eu tenho certeza que ela vai conseguir te tirar daqui. Nossa, falando bem da Clara, aconteceu alguma coisa com você? Edu, eu tenho uma coisa muito séria pra falar com você. É... sobre o Joãozinho. O que aconteceu? Ele tá doente? Não, ele não tá doente. Ele tá ótimo. Ué? Eu menti sobre o Joãozinho. Como assim mentiu sobre o Joãozinho? Você não é pai dele. Ele é filho do Nélio. Como é que é? Ele não é meu filho? O pai é o Nélio? Mas e o exame de DNA que você me mostrou? Eu pedi pra uma gráfica lá em Belo Horizonte fazer um exame falso, Du. Ai, tenta me entender. Eu achava que eu te amava, Edu. Agora você mudou o provérbio, hein? O amor justifica os meios. Amelie, pelo amor de Deus. Eu me afeiçoei a esse garoto. Eu me projetei no João. E agora você vem aqui me dar uma notícia dessas? Como é que você pode ser tão irresponsável, tão egoísta, tão inconsequente? Pode me xingar, pode me xingar, pode xingar à vontade. Eu sei que eu errei. Eu sei que eu errei, mas foi por uma intenção boa. Você pode me explicar como é que você pode achar boa aí uma intenção de inventar que eu sou pai de uma criança que não é minha? O nosso filho é síndrome de... O Joãozinho é síndrome de Down, Edu. Eu achei que seria melhor você ser o pai dele, não o Nélio. Nossa, o pobre do Nélio querendo tanto um filho e você negando a ele esse direito por preconceito. O Nélio é um ignorante. Ignorante é você. Todo mundo te avisou, os médicos, os pediatras, que o que importa é dar amor, carinho, atenção. Deus do céu. Por que você só tá me contando isso agora? Por quê? É, por quê? Por quê? Por que que não me contou antes? Por que que não esperou pra contar depois? Por que que você tá me contando isso justamente agora? Porque eu tô morrendo de medo de perder o Nélio. Deus do céu. Ai, Edu, o que que tem? Agora você tá livre de qualquer compromisso comigo. Você tá livre. Tô livre. Toma. Toma. Pega teu filho. Nunca vi esse camarada. Você já soube mentir melhor. Quem é que tá mentindo? Eu olho pra esse retrato e continuo com a mais absoluta certeza de que eu nunca vi esse rosto na minha vida. Se você nunca viu esse rosto aqui, como é que o Lipe conseguiu descrever exatamente o mesmo caminhoneiro que foi testemunha da morte do Júlio? Bom, talvez porque Nova Aliança seja uma cidade minúscula. O Lipe deve ter visto esse caminhoneiro 1 milhão de vezes por aí. Clara, eu não posso acreditar que você continue dando ouvidos às fantasias do Lipe. Olha aqui, Leandro. Isso aqui pode não ser uma prova, mas é um indício. Um indício muito forte. Sim, lógico. Um indício de que você precisa de férias. Você vem me acusar com base na imaginação de uma criança. Talvez eu não possa provar, mas eu sei. Você matou esse caminhoneiro. Eu só não sei o motivo, Leandro. Teve a ver com a morte do Júlio, não teve? Você teve alguma coisa a ver com a morte do Júlio, não teve? Confessa, Leandro, você matou o Júlio! Vem cá, esse acidente mexeu com a sua cabeça, foi?